Bom dia, Marco. Bom dia. Acordou agora? Acordei agora. Isso é o que? Banheiro, é? Banheiro. Ei, quem mais roncou dessa galera? Ou você nem viu? Dormiu, né? O Capotou. Cabrito roncou pouco hoje, não? E o Abdias? Pouco, agora esse Zero. aqui, a mulher daqui, as cantoras. As cantoras. O quê? Elas cantam tá dormindo. Minha filha, parecia uma sinfonia de ronco. Você não tem noção, Carlinhos. As duas cantoras. É. Menino, a maior zona não é a cara da Priscila da TV Colosso? Eu tô doido.